É, porque eu já em 3 aqui, mano. Ele não vem aqui, vai tomar e não vai entender nada. Ah. 3! Meu Deus. Ela não blinka. Cara, eu tô na caquinha aqui, né? E aí, Lili? Ai, eu tentei atacar ela insta, mano. Tem gancho de aura também? Ó, o cara tá com a minha build, velho. Cara, se pra ela tentar levar no mesmo gancho, velho. Bom saber que ela tem um gancho de aura. Eu consigo jogar baseado nisso. É, tem nada aqui, velho. Ah, droga. Nossa, vou dar uma insta chase foda. Merda. Por favor, guys, popa 3-gen, ela vai me tunelar. Estou ok. Ela tem o 10. Ela vai esperar o 10? Não, só pegou. O que eu posso fazer aqui, cara? Meu Deus! Check de novo, que foda. Vou me detonar de propósito. Será que o Demolisher consegue aquele flash foda? Muito monstro, velho. Muito monstro, mano.
Ui. Caralho. Tem gente lá? Mapa de qual killer? Não sei, acho que do Wraith. Ela vai vir em mim, acho. Ela voltou gancho? Não, vem. Ela andou, morreu. Pegou visão, velho. É bicho. Temos um flagelo? Será que eu chego na cabana? Bumps Logics, Bumps Logics, Bumps Logics. Eu tomo esse M1, né? Ah, ele olhou pra baixo dessa vez. Para a cabana, Droga. Caraca, cadê o wake up? Cadê o wake up? Achei.
O que eu queria era agachar mais uma vez no Blast.